programa nos está oferecendo, que, que me bobe pensa de área turístico, de hospitality and tourism, ting law, ting um, governance and management, de system também a WOC, social work, que nos ampliando também nos programas de lo qual nos oferece riba nível de bachelor, pero também riba nos nível de master, estamos nos tem algun um, nós temos MBA nós temos o um sistema nós temos a liderança e a governança naturalmente temos lei que nós temos, nós temos para oferecer e naturalmente como uma comunidade chiquita nós trabalhamos com as comunidades que agora bota bota o acto também que de demanda e fone para assim nós também por vezes siga o trend e na oferecer o qual com nós por mais cerca como está mais cerca da comunidade. Eu estou com um coração contento, porque eu me ponho assim para sobre um, nós a trazer algum plano em tempo que a minha aqui não, de 2012 aí 2021. Uh -huh. Então, estava, nós bata um plano, por exemplo, para nós a realizar um, um sorte de extensão, caminho da Maria Convent lo abrirá uma parte da universidade. E nós temos mais ideia não em tempo aia.

na Aruba, ora que é por expandir os mesmos dengue partilhar, é, é então bira um presença, mas bonita também para então a caminhar na lugar de um tipo de comunidades assim, na que está desenvolvendo maneira Aruba para é por oferecer o serviço acadêmico necessário para pa, por uma boa é, possa já duma energia na desenvolvimento. quero que é, é? Mita, quer, é co, via colaboração e tecnologia novo e por tal maneira novo para programar a educação, uh, lo por oferecer ainda mais um, oportunidade a nos jovens e também ainda não pode decidir de, de que é daqui nós nós temos jovem mais, pero toque de seguir desorientamentos. Omita que a universidade tem eh, em todo caso, te quero, tem a hora que tecnologicamente e também mirando a internacionalização de educação tem oportunidades para para explorar mais sobre